Os elefantes. Os elefantes originaram-se na África e atualmente habitam algumas regiões africanas e a Índia. São animais herbívoros, alimentando-se de gramas, ervas, bambu, cascas de árvores e raízes, muitas vezes causando diversos prejuízos por arrancar as árvores do solo. Atualmente existem 3 espécies: elefante africano, o elefante asiático e o elefante da floresta. Estes animais vivem até 120 anos, em manadas de aproximadamente 20 indivíduos, conduzidas por uma matriarca. As presas destes animais são, na verdade, 2 dentes, incisos alongados. São os maiores animais terrestres do mundo, pesando toneladas. Os elefantes africanos são os maiores de sua espécie, podendo chegar até 6 toneladas, medindo até 3,5 metros de altura e 7 de comprimento. Os elefantes asiáticos são um pouco menores que os seus parentes da África, chegando a medir 2 metros de altura e 6 de comprimento. Estes elefantes chegam a pesar próximo a 5 toneladas. Elefantes da floresta, que habita as florestas da bacia do Congo, são os menores da espécie. Raramente passam dos 2 metros de altura e pesam 2 toneladas e 700 quilos. As brincadeiras dos elefantes envolvendo terra e lama possuem uma função muito importante: proteger a pele do animal contra os raios solares. A tromba dos elefantes tem várias funções. Além da alimentação, eles usam a tromba para interagir com os outros animais, brincando, acariciando e até simulando um aperto de mão. A tromba também serve como instrumento de defesa e para o elefante se sentir o cheiro das coisas. A gestação desse animal leva 22 meses. Esse é o tempo que um elefante leva para nascer. A cada gravidez, apenas um filhote é gerado. Até existem casos de gêmeos, mas são extremamente raros. Assim que sai da barriga, o filhote tem em torno de 120 quilos e passa a se alimentar do leite materno. Costuma mamar até os 3 anos de idade.